Era assim. Havia uma cidade branca e o sol nascia de manhã, de vez em quando, num dia qualquer de maio. De qualquer maneira, quase todos os dias se acordava. Às vezes era muito estranho. Viam-se flores mesmo, das que lembram jardins, e algumas verdes, claras ou azuis, ao pé de umas casas muito calmas que uns homens tinham. Na cidade podia-se olhar para cima, se passava uma coisa qualquer assim, a mexer e tudo, mas era difícil, os olhos abertos, muito mais tempo que um pássaro, e só alguns velhos conseguiam apontar as nuvens ou chamar nomes às coisas. Um dia houve uma criança que perdeu a cabeça e trepou a uma árvore lá acima de tudo, e uma mulher mágica, imaginem, descobriu água. E até o homem esquisito, o único homem que sabia rir, se riu. Foi um dia delirante. A lua apareceu num instante, durante a criança admirada, e desapareceu logo a seguir. E a última mãe com filhos na cidade foi pela mata descalça e devagar, sem dizer a ninguém, para ouvir sozinha o barulho do mar, só um bocadinho, e voltar a correr. Era a coisa mais estranha e fabulosa até aí, pela cidade completamente calma e branca, e o sol não se pôs nesse dia. Nunca mais se falou nisto. Os deuses escolhem os dias para sermos amados. Instantes em que saímos à rua e nos amam, nas vincadas imperfeições da nossa beleza sem seguro. Dias que não escolhemos, que não marcamos na agenda como dias para sermos amados. Dias que acontecem como acontece o sol, o fruto, o mil folhas em exposição na pastelaria do Firmino. No dia a seguir, voltamos a ser espectros, em quem ninguém se demora. Mas sabemos que noutra estação qualquer virá um dia em que seremos de novo escolhidos para sermos amados, sem perceber porquê. A Jorge de Sena. Estão podres as palavras, Jorge, de passarem por sórdidas mentiras. Assim o dizes e não pões nem tiras ao rio inventário do teu denso alforje. De palavras talhadas em duro corno, a doçura de uma vírgula que pudesse iludir a corrupção que aqui comece, minando de cuspo a pureza em torno. Mentem os que falam e os que se calam, mentem os que ficam e os que se vão, agitam-se os cobardes em fresca encarnação da nova coragem com que já abalam. Que merda de gente, ó filho de Camões! Junto de um seco, fero e estéril monte, por onde me retiro, olho e vejo a ponte, por onde fogem os altos sonoros campeões. Usá-las puras as palavras, dizes? Que pureza desta língua envilecida por mil flexões de prostituta ardida. Língua coleante, dupla, rica de matizes. Possam as palavras ficar enfim erguidas, um dia como torres entre céu e terra.
façamos com elas a nossa guerra. Tenho o olhar preso aos ângulos escuros da casa. Tento descobrir um cruzar de linhas misteriosas e, com elas, quero construir um templo em forma de ilha ou de mãos disponíveis para o amor. Na verdade, estou derrubado sobre a mesa em fórmica suja de uma taberna verde não sei onde. Procuro as aves recolhidas na tontura da noite, embriagado, entrelaço os dedos, possuo os insetos duros, como unhas dilacerando os rostos brancos das casas abandonadas à beira-mar. Dizem que ao possuir tudo isto, poderia ter sido um homem feliz, que tem por defeito interrogar-se acerca da melancolia das mãos. Esta memória lâmina incansável. Um cigarro. Outro cigarro vai certamente acalmar-me. Que sei eu sobre tempestades do sangue e da água. No fundo, só amo o lado escondido das ilhas. Amanheço dolorosamente, escrevo aquilo que posso. Estou imóvel. A luz atravessa-me como um sismo. Hoje, vou correr à velocidade da minha solidão. Palavras nunca ouvidas, mas presentes, como seditas e gritadas na despedida. Essas mesmas e não outras diferentes são palavras com a força de uma vida. Se por vida se entender esta procura de uma linha coincidente ou paralela entre a rua onde eu vivo, toda escura, e os olhos cheios de luz na tua janela. Se por vida se entender este desejo de perder e ganhar no mesmo dia, agarrado ao perfume de outro beijo e das palavras que são já nostalgia. Palavras nunca ouvidas, mas presentes no som e na voz que as disse em festa. Contra as sombras são mais resistentes e iluminam este caminho que me resta. Chorai, arcadas do violoncelo, convulsionadas, pontes aladas de pesadelo, de que esvoaçam brancos os arcos, por baixo passam, se despedaçam no rio os barcos. Fundas soluçam caudais de choro. Que ruínas ouçam. Se debruçam, que sorvedouro. Trêmulos astros, soidões lacustres, lemes e mastros e os alabastros dos balaústres, urnas quebradas, blocos de gelo, chorai, arcadas despedaçadas do violoncelo. Agora mete-se o Natal nos bolsos das gabardinas, entre recibos e chaves, e fecha-se a porta a 7 chaves de vento. Está a ver? O calendário é um corpo desmontável. Vendemos os joelhos em agosto. Alugamos a coluna vertebral em abril. E os pulsos, bem, têm donos diferentes.
Cada um anda com o seu andamento interno, um coração descompassado a bater contra as paredes do relógio biológico. Agora só para o ano, diz a voz, que habita o telefone em chamada não atendida. O Paraguano é um país estrangeiro, onde os passaportes são feitos de papel higiênico fino, desmanchável, urgente. Plantamos minutos em vasos demasiado pequenos. Colhemos segundos raquíticos. É a agricultura de subsistência do tempo. Minifúndios temporais cercados por arames farpados de compromisso. Surreal? Olha, o autocarro da manhã passa à tarde com os passageiros do futuro. Tudo é adjacente, nada coincide. Cada um com o seu ritmo, o seu pequeno latifúndio de ansiedade a circular em veículo próprio. E no centro da rotunda, parada, a estátua de um deus menor segura um cronómetro desmontado. Está a ver? Agora mete-se o Natal outra vez e o ano que vem será um envelope selado com cera de ouvidos mocos. Entrega-se na próxima esquina de um talvez. A política do adiamento. Governamos os restos da festa, os minutos de tolerância, os pedaços de tempo que sobram quando todos os relógios do reino decidem fugir pelo ralo numa coreografia de ponteiros. E o poema? Este poema é um mapa impossível desse território esfacelado. Lê-se de trás para a frente e de lado no intervalo em que a água ferve para o café. Está a ver? Agora é só para o ano. Se o ano couber na ranhura da consciência coletiva. Se não for engolido pelo buraco negro do depois logo se vê. Pois fácil, ironicamente necessário. Este poema não tenta organizar o tempo, limita-se a expor o seu mau funcionamento. O relógio avariado é o método. Marca atrasos, adiamentos, desvios e pequenas fraudes cotidianas com uma precisão quase científica. Nada está fora do sítio. É o sítio que se fragmenta. O calendário surge como uma anatomia precária, a política como gestão de sobras e o futuro como uma promessa embrulhada em material descartável. Se o texto parece surreal, é porque insiste em ser fiel. No fundo, este relógio marca o tempo certo porque recusa acertar os ponteiros. E se o leitor chegar ao fim com a sensação de que tudo ficou para depois, perfeito! O poema cumpriu o horário. A minha filha perguntou-me o que era para a vida inteira. E eu disse-lhe que era para sempre. Naturalmente, menti. Mas também os conceitos de infinito são diferentes. É que ela perguntou depois o que era para sempre. E eu não podia falar-lhe em universos paralelos, em conjunções e disjunções de espaço e tempo, nem sequer em morte. A vida inteira é até morrer. Mas eu sabia ser inevitável a questão seguinte: o que é morrer? Por isso respondi que para sempre era assim largo, abri muito os braços, distraía com o jogo que ficara a meio. No fim do jogo todo, disse-me que amanhã queria estar comigo para a vida inteira.